Panorama, apoio cultural Banrisul, o Grande Banco do Sul e Celulose Rio Grandense. Olá, boa noite. Boa noite. Como poupar com a economia em crise? Diante da maior recessão da história do país, quem ainda consegue guardar dinheiro? Hoje o Panorama faz uma análise do mercado de investimentos no país. Quais as melhores alternativas de aplicação? Onde buscar ajuda para obter um melhor rendimento para cada tamanho de investidor? Por que não temos a cultura de poupar para o futuro? Veja também os riscos com o fim da concessão da principal rodovia da região metropolitana. Retomada na Assembleia, votação de projetos de ajuste fiscal do governo. E ainda, pronto-socorro de Caxias do Sul fecha as portas por causa da superlotação. Nós já abordamos várias vezes aqui no Panorama a situação problemática da economia brasileira, que passa pela maior recessão de sua história. Mas apesar da crise, ainda tem gente que consegue guardar dinheiro. É, nesses tempos de incertezas quanto ao emprego, renda e até aposentadoria, vem aumentando o número de pessoas atrás de aplicações financeiras. Mas para quem é iniciante no assunto, as siglas e percentuais assustam. Daí surge aquela dúvida básica: qual será a melhor opção para mim? Reverter dificuldades financeiras, multiplicar renda, planejar a aposentadoria e pensar no futuro sem sacrificar a tranquilidade. Essas são expressões comuns para quem tem uma grana extra e busca ajuda na hora de escolher um investimento. E é crescente o número de pessoas que se interessa e quer entender melhor o mercado financeiro. Aumentou bastante, principalmente em função de crise, tá? E a queda na taxa de juros. Eu vou explicar um pouco esse motivo, tá? Até a metade do ano passado, nós tínhamos aí uma taxa de juros, a taxa Selic, a 14,25 ao ano. Tá? Então, nesse período, qualquer aplicação de renda fixa convencional, ela entregava uma boa rentabilidade. Tu conseguia ter um bom percentual de rendimento. Tá? Só que hoje, essa taxa ela está a 10,25. E nós temos aí uma expectativa de que ela venha para 8 a 8,5 até o final do ano. Lucro diminuindo, contas aumentando. Por isso, poupar é uma preocupação constante. E não é necessário entender com precisão sobre o funcionamento da Bolsa de Valores para fazer as economias renderem. Mesmo sem grandes quantias, é possível investir em aplicações. Foi o que a Júlia fez. Ser designer não é uma profissão que, assim, eu tenho chance de ganhar muito dinheiro algum dia. Então, foi uma forma de investir. A minha mãe vem de uma família muito humilde e ela sempre guardou dinheiro. Ela começou a investir em CDB há 4 anos pelo próprio banco. Depois, pesquisando, encontrou orientações em alguns sites, como o Me Poupe. A partir daí, investiu também por meio de corretoras e no Tesouro Direto. Eu vi um dia um vídeo, inclusive, que fazia uma comparação entre tu colocar R$1.000 num dia na poupança e no tesouro, em 30 anos, tu tinha 30 mil na poupança e tu tinha 51 mil no tesouro. É uma absurda diferença, né? E se uma pessoa conseguisse programar por uma vez ao ano fazer isso, nossa, é um super investimento para o futuro. De forma clássica, o principal investimento no Brasil é a poupança, hoje rendendo 0,5% ao mês. A caderneta é a aplicação favorita de 61% dos brasileiros, segundo pesquisa do SPC. Em segundo lugar, aparece o investimento em imóveis, 18%. Depois, previdência privada, 13%, fundo de investimento, 9%, dólar, 6% e CDB, 5%. Para investir, não precisa ter grandes somas. Agora, é importante planejar direitinho para não perder boas oportunidades e não desistir dos ganhos antes do tempo. A baixa rentabilidade da poupança tem feito com que muita gente busque outras aplicações. A Júlia buscou aplicar no Tesouro. E essa é uma dica do José. O Tesouro Direto tem 3 modalidades, né? Tem uma aplicação que rende uma taxa de juros que hoje está em torno de 5,6% ao ano, mais a variação da inflação, que é o IPCA+, que eles chamam, né? Então, rende um pouco mais que a taxa Selic, hoje se somar a inflação mais a taxa pré-fixada.
Outro é uma taxa pós-fixada, que é a letra financeira do Tesouro, que são títulos indexados à taxa Selic. Então, hoje está em torno de 10%, a taxa Selic meta está em torno de 10% e 25% ao ano. Esses títulos rendem muito próximo disso. E outro é o pré-fixado, que daí tu determina a taxa no momento da compra, né? Que é a letra do Tesouro Nacional, a LTN. Então, esse aí, aí o investidor pode escolher. Se ele quer conhecer a taxa no momento da aplicação, ele vai lá e compra o pré-fixado. Vai ganhar, por exemplo, 10% nos próximos 2, 3 ou 5 anos. Há mais duas modalidades de investimento que são bastante utilizadas. As letras de crédito imobiliário e letras de crédito agrícola, que são títulos de renda fixa dos bancos também, são títulos que têm boa rentabilidade, que também têm isenção de imposto de renda para pessoa física e também têm garantido fundo garantidor de crédito e rendem um pouco menos do que a taxa Selic do mercado de renda fixa. Mas mesmo assim, como ela não tem imposto de renda, ela acaba compensando a rentabilidade. Outra situação pode ser certificado de depósito bancário, que é o CDB tradicional do banco. Também tem garantia até 250 mil do fundo garantidor, só que ele é tributado, igual o Tesouro Direto, né? Tem um imposto de renda sobre o que ganhar, não é sobre o capital, é sobre o que ganhar, e vai depender de cada instituição financeira. Nós sempre dizemos que o melhor investimento sempre depende do perfil e das demandas do investidor. O investimento para curto prazo, ele é um investimento que ele não pode ter risco e tu tem que ter a possibilidade de transformar esse teu investimento em dinheiro a qualquer momento. Para médio prazo, é algo já mais planejado, mais estruturado. Aí pode entrar uma viagem, um casamento, pode entrar a compra de um imóvel. E aí, como nós temos um horizonte de tempo maior, é possível buscar uma aplicação que tem um alvo de rentabilidade melhor, mas que muitas vezes tu vai abrir mão dessa liquidez de ter o valor a qualquer momento. Eu recomendo para quem tem essa oportunidade enquanto jovem, é o que tu tem que fazer, senão depois tu dá um jeito. E o panorama já começou cheio de dicas para quem pensa em investir, né? E para ajudar a gente a tirar dúvidas de quem está aguardando aí alguns trocados, a gente recebe aqui no estúdio o professor de finanças, Tiago Filomena, e o diretor do Instituto Alfaplan do setor imobiliário, Marcelo Betio. Boa noite, bem-vindos. Boa noite. Lembrando que quem está em casa pode participar com a gente através das nossas redes sociais. Bom, nós vimos ali na matéria que a poupança ainda é, né, o investimento mais procurado aí pelos brasileiros, mas não é o mais rentável, né? Não costuma ser. Por que não? Olha, o que acontece? Por que o brasileiro procura tanto a poupança, né? O brasileiro, ele procura a poupança principalmente porque é o primeiro investimento na qual ele teve contato, né? E, em geral, o primeiro investimento lá que o gerente de conta no banco acaba oferecendo para o cliente. Então, se ele acaba sendo o veículo mais popular efetivamente, uhum, entre os investidores, né? Principalmente os pequenos investidores. A poupança, apesar de ter uma rentabilidade baixa, ela tem algumas características bem interessantes, como é a liquidez diária, né? Então, você pode baixar o seu dinheiro a hora que você precisar. Então, apesar de ter uma liquidez baixa, uma rentabilidade baixa, ela tem uma boa liquidez. Sempre que a gente pensa em investimento, a gente tem que pensar mais ou menos em três pilares, né? No risco, no retorno e na liquidez, certo? A gente não vai poder ter os três ao mesmo tempo. Sim. Então, a pessoa que está escolhendo a poupança, provavelmente ela está precisando do dinheiro no curto prazo, ela precisa muito de liquidez, então talvez seja um motivo também pela escolha da poupança. E com taxa Selic e inflação em baixa, a poupança volta a ficar um pouquinho mais atraente? Então, quando a gente estava com essa taxa Selic na faixa dos 14%, 14,25%, ela efetivamente, a rentabilidade da taxa Selic versus a poupança, ela estava bem descasada, né? Então, fazia pouco sentido efetivamente se fazer um investimento na poupança. Porque em outros investimentos o juro era muito mais alto. Por exemplo, se a gente pegar o Tesouro Direto, que foi comentado aqui na reportagem também, o Tesouro Direto são basicamente aqueles três principais produtos, que é o produto inflação mais rentabilidade real, o produto que é rentabilidade real pura, né, e o produto que é o pós-fixado, né. Esse produto pós-fixado, de forma geral, ele segue o que a taxa Selic está sendo proposta no momento, né? Então, atualmente, a taxa Selic está em 10,25. Então, a rentabilidade corrente daquele título vai estar na faixa dos 10,25. Então, a poupança estava muito descasada desse investimento. Na medida que essa taxa Selic vem caindo e a projeção para ela pelo mercado financeiro para o final do ano é talvez algo entre 8,5% e 9%, o que acontece? A poupança começa cada vez mais a se aproximar dessa rentabilidade da Selic. Agora,
Por outro lado, tem uma regra também no governo, do governo federal, que na medida que a Selic for para 8,5%, a taxa da poupança, que hoje é 0,5% mais TR, acaba caindo para 70% do valor da Selic, né? Então, assim, essa diferença da poupança, ela vai cair até um determinado momento, caso efetivamente o país venha se organizar e a taxa de juros venha a um patamar bem mais baixo, a poupança vai também perder sua rentabilidade, ou seja, nesse momento. A diferença sempre se mantém aí, né? E o setor imobiliário está em segundo lugar aí no gosto do brasileiro, né, para investimento. Como é que está esse setor agora nesse momento de crise? Com certeza, Fernanda, para aqueles consumidores que buscam investimentos de longo prazo, a gente vê excelentes oportunidades agora no setor imobiliário. No seguinte sentido, o patamar de preços dos imóveis, eles estabilizaram, né? Então, a gente teve uma época onde ocorreu um certo aumento do valor desses imóveis e agora a gente vê o seguinte, grandes estoques na mão das construtoras e excelentes oportunidades de negócio para o consumidor que busca um investimento de longo prazo, diferente daquilo que o Thiago havia colocado, que é aí que busca uma liquidez imediata. Sim. Né? Também para aqueles consumidores que pensam em planejar a aposentadoria e tudo mais, é uma forma de diversificação de investimento a questão de compra de imóveis. Né? Hoje o brasileiro, ele tem ainda esse perfil patrimonialista de ver o imóvel, ver a casa como uma segurança, né? Uma moeda forte que serve nesses momentos de crise para garantir o valor dos bens e do valor em si da sua poupança. A gente está recebendo também a pergunta de alguém que está assistindo o programa. A Isabel, aqui de Porto Alegre, pergunta quando a LCI vai voltar a baixar, porque agora ficou no patamar de 80 mil. Sim, a gente tem alguma previsão aí? Dá para fazer uma previsão? A LCI? Isso. Sim, a LCI é um título, né? uma letra de crédito imobiliário. É. Esse título depende do valor que você tem, né? Esse valor mínimo de 80 mil, eu não acredito que efetivamente ela é... seja o valor mínimo de investimento, disso, então vai depender até da instituição e do volume de dinheiro que você tem. Então, eu acredito que esse valor de 80 mil... Vamos confirmar, então. Mas tem que ser revisto. Outra questão importante quando a gente fala de finanças é um hábito do brasileiro de, na verdade, não poupar, né? Não muita guardar gente dinheiro. Não tenta, né? Reservar 10%, 20% aí do orçamento. Por que isso acontece com o brasileiro e qual é a dica que vocês dariam, então, para quem está em casa fazendo, querendo chegar lá, né? Muito bem. Esse perfil, enfim, a gente vê nas grandes capitais, né? Que o trabalhador, enfim, acaba não fazendo aquela regra básica de definir 10%, 15%, enfim, porque ele está dentro de um grande centro urbano, com uma série de atrativos para gasto, shopping center e tudo mais. Mas a gente vê uma diferença quando a gente viaja para o interior do Rio Grande do Sul e vê que o perfil das famílias do interior do estado, eles têm essa cultura, sim, da poupança. Então, é muito mais forte isso no interior do estado do que aqui dentro da capital. Então, o hábito, ele vem da família e muito mais também da cidade que ele se encontra, porque também não tem muita opção de investimento nessas cidades. Então, força um pouco mais a poupança. Queria complementar um pouco o que o Marcelo está falando, que, na verdade, também a gente está num período muito difícil, né? Sim. A gente vive, os últimos 3 anos, a gente viveu, há 3 anos atrás, um PIB praticamente zero, há 2 anos atrás, um PIB menos 3,8, e o ano passado, um PIB menos 3,6, né? A gente está vivendo uma taxa de desemprego aí de quase 14%, né? Então, acho que essa questão da taxa de poupança também tem a ver um pouco com o nível de renda das pessoas, né? Sim. Então, na medida que está mais difícil a renda, né? A gente teve nos últimos 3 anos também um PIB caindo, né? A renda em queda, mas também uma inflação muito alta, né? A gente teve 3 anos de a inflação bastante alta. Então, acho que esses são fatores também que impedem, né, que as pessoas consigam poupar, sim, um pouco mais da sua renda. Não está sobrando muito aí, né, para poupar. Exato. Pois é. Bom, a gente continua discutindo alternativas de investimento no próximo bloco, quando também vamos conhecer novas modalidades de consórcio. E a Assembleia Legislativa retomou hoje a votação do pacote de ajuste fiscal do governo gaúcho. O repórter Carlos Vogt está no Parlamento e agora traz mais informações sobre a sessão. Boa noite, Carlos. Quais são as novidades?
Boa noite, Dalva. Boa noite, Fernanda. Foi aprovado agora há pouco pela Assembleia por 32 votos a 16 o PL 243, que dispõe sobre o Estatuto dos Militares Estaduais e promove alterações na aposentadoria e nas licenças da categoria. Já dois PLs que trancavam a votação e que tinham pedidos de urgência foram retirados da pauta do dia. São eles os projetos 245 de 2016, que muda a jornada de trabalho dos servidores da SUSEP, e o de número 214 de 2015, que altera a apropriação de créditos fiscais presumidos do ICMS e limita os créditos na faixa de 70% até 2018. Com isso, apenas outros dois projetos de lei continuam trancando a pauta de votação. Lembrando que parte dos PLs integra o pacote de ajustes fiscais apresentado pelo governador José Ivo Sartori ainda no ano passado. E nesse exato momento, o PL 268 de 2016 está em votação. O projeto altera a organização do Sistema Estadual de Proteção Ambiental. Gurias, nós voltamos com vocês nos estúdios. Ok, obrigada, Carlos. Bom, e o Vida Centro Humanístico está com inscrições abertas para diversos cursos gratuitos. A capacitação, é promovida pela ONG Afinco e começa na próxima segunda-feira para áreas de serviços hospitalares, hotelaria, alimentação e serviços gerais. As inscrições podem ser feitas no Vida pelo telefone 3365-7123. E hoje começou o processo eleitoral do CEPERS. Quatro chapas disputam o comando do sindicato. Veja no resumo de notícias do dia. As eleições do CEPERS começaram nesta terça-feira e seguem até amanhã, das 8 às 10 da noite. Urnas fixas e itinerantes devem receber votos dos cerca de 83 mil sindicalizados. Participam da votação professores e funcionários de escola associados ao sindicato, que é o maior da região sul do país. Mais de 639 mil pessoas já foram imunizadas contra a gripe na capital. A vacinação segue liberada para toda a população em 127 postos de saúde de Porto Alegre, que podem ser consultados no site da Secretaria de Saúde. A imunização segue até o final dos estoques e não haverá reposição. A Polícia Civil prendeu três homens e apreendeu 141 quilos de maconha com procedência do Paraguai em Cachoeirinha. A ação ocorreu após 6 meses de investigação e 10 horas de vigilância a um veículo frigorífico que levava a droga para ser distribuída na região metropolitana de Porto Alegre. Conforme a Polícia Civil, a quantidade apreendida de cerca de 70 mil cigarros artesanais de maconha renderia, se fosse vendida, mais de R$ 350 mil. E se você aí de casa quer participar do Panorama, é só mandar a sua pergunta ou comentário sobre o tema do dia através das nossas redes sociais. Hoje estamos falando sobre como investir em tempos de crise. E os nossos contatos aparecem na tela. Ainda nesta edição, veja como a crise econômica aumentou a procura pelos consórcios. Pronto-socorro do Hospital Geral de Caxias do Sul fecha por causa da superlotação. E ainda, os riscos para a mobilidade na região metropolitana com o fim da concessão na BR-290. É daqui a pouco. E agora a gente volta a falar sobre o assunto do dia, investimentos. Mais especificamente sobre adesão a consórcios, que parece ser uma alternativa de crédito boa em tempos de crise, está aumentando a procura. Os números da Associação Brasileira de Administradores de Consórcios contabilizam um crescimento recorde este ano. O acumulado de vendas de cotas até abril é quase 7% maior do que no ano passado. E um segmento específico, ainda pouco conhecido, cresceu mais de 100%. São as aquisições de cotas para a contratação de serviços, que vão desde uma reforma na casa até cirurgia plástica. Os consórcios de serviços cresceram 126% até abril, em relação ao mesmo período de 2016. O ateliê de artesanato da esposa precisava se transformar no quartinho da Maitê em poucos meses. A data da chegada da primeira filha estava marcada, mas o casal só tinha dinheiro para metade da reforma.
Aí o César foi a gerente do banco, que sugeriu um consórcio de serviços no valor de R$6 mil. Ele aproveitou o que tinha para dar um lance maior e, no prazo necessário, retirar todo o valor do consórcio. Assim, pagou os serviços do pedreiro, do instalador do ar-condicionado e do moveleiro com desconto, porque pagou à vista. Eu que tenho dificuldades em guardar dinheiro, né? O consórcio ele serve como se fosse um investimento, né? Ele tem ali uma taxa de administração em si, mas ele não tem juros, né? Que eu acho que é a vantagem, né? O plano era a reforma, mas uma vantagem do consórcio de serviços é que ele é flexível. O César poderia até esperar para fazer a festa de um aninho da filha. É que o cliente contrata, na verdade, o valor do crédito, que precisa ser comprovado por notas, desde que de prestação de serviços. Os valores disponíveis no mercado vão de R$ 5.000 a R$ 24.000 para até 36 parcelas. As operadoras só costumam fazer análise de crédito e exigir uma renda mínima quando o consórcio é contemplado. Para isso, a pessoa precisa contar com a sorte nos sorteios, que são mensais, ou pode planejar o pagamento de um lance mais alto, como fez o César. Muitas vezes a pessoa pode utilizar um 13º, umas férias, para ofertar um lance e aí ser contemplada antes do final do período do prazo do plano. E com isso ela pode pagar a prazo, mas fazer suas compras à vista. Sem dúvida. O fato de continuar pagando a prazo e comprar à vista, ele possibilita, inclusive, o poder de barganha ao momento de adquirir algum serviço. Quando a Maite chegou, estava tudo bonitinho. Tava tudo bonitinho. Tá certo. Reforçando, o consórcio não cobra juros. Existe sim uma reposição anual, que pode ser pelo IPCA ou IGPM, por exemplo. Mas atenção para a taxa de administração, que no caso dos serviços pode chegar a 16%. Este economista também alerta que é preciso conhecer as instituições financeiras e não comprometer mais do que 10% da renda com a prestação, para exatamente não sofrer surpresas com a crise. Um contrato de R$500, de R$600, hoje em dia, pode trazer algum encaminhamento ruim, ou seja, pode ser demasiadamente para uma família de classe de renda baixa ou classe de renda média. E, nesse sentido, é muito importante tomar cuidado com o valor a ser contratado. Esse valor, por ser o último item do orçamento, que muitas vezes é a parte mais frágil do orçamento, se o orçamento estiver desequilibrado, ele não vai fazer um empréstimo para fazer o pagamento e a honra desse consórcio. Bom, aqui no estúdio a gente continua conversando com o professor de finanças, Thiago Filomena, e com o diretor do Instituto Alphaplan, também professor de economia, Marcelo Betil. Bom, a gente viu aí que os consórcios cresceram bastante nesse momento de crise. Por que que isso acontece? Se torna atraente? Por quê? O que que acontece, né? Eu não gosto de falar em bom e mau investimento, né? Eu acho que cada pessoa tem um perfil, né? Teoricamente, assim, o investimento de consórcio não chega a ser um grande investimento em termos de rentabilidade, né? Mas, por outro lado, para a pessoa, como o César ali estava falando na reportagem, o consumidor que estava comentando, ele é uma poupança forçada, né? Então, para a pessoa que não tem disciplina em poupar todo final de mês, aquele boleto lá que chega para ser pago como se fosse uma conta lá, ele acaba ajudando, então, nesse processo de poupança, né? Então, acaba sendo, de certa forma, uma poupança forçada que pode funcionar dependendo do perfil do investidor, né? Ainda se conta com a sorte aí. Claro. E em termos de crédito imobiliário, né? No caso, consórcio imobiliário, também uma vantagem é que para todos aqueles que aderem a essa modalidade de investimento de longo prazo, o crédito já está pré-aprovado. Então, a questão da sorte, quando for sorteado o cliente ou até mesmo se for dar um lance, ele tem a certeza de que o crédito está pré-aprovado. Então, isso é uma vantagem também nesses momentos que o crédito está muito difícil no mercado. Bom, a gente viu que não tem, né, um investimento correto, depende do que eu estou procurando, né? Com certeza. E quanto a onde procurar esse investimento, bancos ou corretoras? Como é que eu posso avaliar essa questão? O Brasil, o Brasil é um país com grandes instituições, com grandes bancos, né? Tipo assim, é um país concentrado com grandes bancos, então a gente tem 4, 5 bancos aí que basicamente concentram, né, grande parte dos negócios financeiros, né? A gente vê uma migração nos últimos anos, né, como em países desenvolvidos, dos produtos de investimento migrarem um pouco mais dos bancos para corretoras, né?
Vai depender, novamente, do perfil do investidor, né? As corretoras, muitas vezes, acabam dando um serviço diferenciado com vários tipos de produto, né? Então, são grandes shoppings financeiros lá na qual você pode escolher o tipo de investimento que você quer. Geralmente, no banco, os produtos que são oferecidos são os produtos do banco, né? Certo? A gente já viu o movimento de alguns bancos tentando oferecer produtos de outras instituições, mas, de forma geral, os bancos oferecem os produtos daquele banco. E as corretoras vão ter uma oferta mais ampla, então. Exato. Da mesma forma que, como o Thiago havia colocado a questão dos bancos ofertarem os seus produtos de carteira, para aqueles investidores, pequenos poupadores, eles devem estar atentos também à questão de informação do que está acontecendo no mercado imobiliário, através de anúncios, grandes feiras de imóveis, e ali também se existe a possibilidade de se fazer um excelente negócio. Então, a gente vê que nesses momentos é importante o consumidor estar atento às informações e acreditar, enfim, que a crise ela é passageira. Realmente, a gente está vivenciando um período bastante grande, mas o horizonte vai voltar, enfim, o sol vai voltar a nascer e o país precisa realmente seguir produzindo e trabalhando. E as pessoas precisam morar, enfim. No que diz respeito à Previdência, né, Fernanda? A gente viu que é uma das modalidades de investimento também das mais procuradas, muita gente pensando aí na aposentadoria também. Quais são as dicas que a gente poderia dar para quem está buscando uma previdência privada? Em tempos de mudanças agora aí, né, na aposentadoria. Olha, algumas previdências, alguns tipos de previdência, existem até um incentivo muito grande em termos de imposto de renda, né? Então, para algumas classes de investimentos, se você ficar 10 anos ou 15 anos, sua taxa de imposto de renda cai gradativamente do 15%, que seria a taxa de 2 anos, ela gradativamente vai diminuindo, né? Então, assim, também acho que é uma boa opção a questão da previdência privada. O investidor, principalmente o investidor que não está acostumado com o mercado financeiro, pode ser uma boa opção na medida que você vai ter um gestor, né, que vai estar tomando conta do seu dinheiro. As taxas são muito altas, muita gente reclama das taxas. Então, o que se deve prestar muita atenção quando o investidor for escolher o seu investimento é na taxa de administração. Então, é comprovado já que as pessoas não conseguem prever exatamente os retornos do mercado, né? Então, na verdade, na prática, o que você compra quando compra um fundo de investimento desse é o risco que está associado ao fundo e a taxa de administração desse fundo. Se você for para fundos com uma taxa de administração muito alta, é bem provável que a rentabilidade não vai ser compensada pelos retornos do fundo. Agora, diante de tantas possibilidades, assim, onde buscar informações, né, de qual seria a melhor forma de investimento para mim? Olha, eu diria a primeira coisa, assim, se você é correntista de um banco, o seu gerente de banco muitas vezes é uma pessoa que você tem, inclusive, uma empatia, etc., para conversar. Confiança. Então, seria uma primeira pessoa para conversar. Existem vários websites já de conselhos financeiros, etc., que você pode consultar também. Numa corretora dessa, se você entrar numa corretora, também você vai ter assessoria de um corretor, de um assessor financeiro que vai lhe auxiliar nesse processo de escolha do investimento. Sempre tente fazer uma pesquisa antes de sair fazendo investimento, tá? Então, isso, acho que isso é uma coisa importante. Tudo é muito atraente, também, né? Sim. Assim. E antes de a gente encerrar, a gente também tem aí um mercado de ações. Muita gente quer se aventurar, né? Inclusive com fundos imobiliários, por exemplo. Mercado de ações, moedas, o que a gente pode falar dos riscos e principais atrativos para quem investe? Nesse momento, né, inclusive hoje nós tivemos uma queda da Bovespa, quanto à questão das ações, ainda um cenário de turbulência na economia e turbulência política, ele é bastante complicado, porque nem sempre as apostas que o mercado coloca, elas se realizam. Então, novamente, tem que ver o perfil do investidor, tem que ver o tempo de maturação que ele quer para esse investimento e o regramento dele, né? Então, eu acredito que nesses momentos, assim, em que qualquer notícia é bombástica, é a última notícia que vai destruir o país, a gente tenha, né, esse moedas controle oscilando, né? De ir para uma moeda forte, uma moeda que reserve o teu valor e que tu tenha poder de compra. O que eu diria do mercado de ações, né?
O Brasil é um país que, ao contrário dos países desenvolvidos, né, a gente tem uma relação um pouco injusta da renda fixa com a renda variável. Né? O que seria a renda fixa? Né? Tesouro direto, por exemplo, é renda fixa. Né? Renda variável, ações é renda variável. Né? A gente tem um descasamento no custo-benefício um pouco assim, né? Desses dois produtos. Então, hoje ainda, você fazer um investimento em renda fixa no Brasil acaba tendo uma relação custo-benefício um pouco melhor para o investidor. Né? No longo prazo, não se sabe o que vai acontecer. Né? A Bolsa vem sofrendo muito nos últimos anos. Né? Então, o ano passado foi um ótimo ano da Bolsa, então ela rendeu quase 40%. Os 3 anos anteriores foram anos bem ruins para a Bolsa. Então, uma coisa importante, como o Marcelo comentou, você tem que se preocupar muito com o prazo. Se você tem um dinheiro que você vai precisar daqui a um ano, não coloque na Bolsa. Isso é certo. Então, se você vai colocar o dinheiro na Bolsa, você tem que estar disposto a ficar um prazo longo com ele, porque caso venha mais uma péssima notícia e o mercado efetivamente caia de novo, que você tenha tempo para recuperar esse dinheiro ali na frente. Deixar, né, mais tempo investido. Bom, muito obrigada pela participação de vocês aqui no Panorama, nos ajudando, sim, a entender um pouquinho melhor desse mundo de finanças e investimentos. Obrigado. Sim, obrigado pelo convite. Obrigada. Até a próxima. Até a próxima. Bom, e há poucos dias do término da concessão da Freeway, o DENIT decretou situação de emergência no trecho. Com isso, a União poderá contratar uma empresa de forma temporária para a manutenção de alguns serviços, como o içamento do vão móvel da Ponte do Guaíba. E isso quer dizer que o contrato com a atual administradora, a Triunfo Concepa, pode não ser renovado. Fluxo intenso e carros para todo lado. Quem trafega pela Freeway já está acostumado com o movimento de uma das principais rodovias gaúchas. Mas o que pegou muita gente de surpresa é o possível fim da concessão no trecho. É a única estrada que boa de andar no estado, né? A Freeway é uma das melhores estradas que nós temos no Rio Grande do Sul e é uma barbaridade eles não terem pensado nisso antes, né? Só acho muito caro o pedágio aqui, né? No Rio Grande do Sul é muito caro. Sem nova licitação à vista e na iminência de suspender todos os serviços, assim como a cobrança de pedágios, o DENIT tem apostado na contratação de uma empresa temporária para manter o içamento do vão móvel da Ponte do Guaíba, além da sinalização e orientação de tráfego. O custo para a autarquia seria de quase R$ 8 milhões, valor que não incluiria outros dois serviços essenciais, a conservação da pista e o atendimento médico, um prejuízo que pode sair caro para os motoristas. Todos os nossos 7 médicos, todos os nossos 28 socorristas, eles são treinados para este atendimento, que é diferenciado no atendimento do SAMU, porque é um atendimento em zona de risco, em uma zona inóspita, tem toda uma peculiaridade diferente. Né? E esse treinamento faz a diferença entre a vida e a morte. Com o fim do contrato, este posto de combustíveis em Gravataí, que existe para reduzir o valor da tarifa do pedágio, vai fechar as portas, deixando mais de 200 pessoas desempregadas. Na sexta-feira, o DENIT deve anunciar a empresa vencedora do contrato. 5 foram convidadas para participar da disputa. A vencedora deve assumir a concessão até a terça-feira. E cerca de 300 índios caingangue bloquearam uma das principais rodovias da região norte do estado nesta terça-feira. O protesto foi pacífico e aconteceu porque os indígenas querem maior participação nas decisões da FUNAI. Cerca de 300 indígenas da aldeia de Ventarra, em Erebango, com cartazes e o auxílio de um trator, bloquearam a ERS 135, rodovia que liga Erechim a Passo Fundo. Bloqueios iguais a este aqui devem ocorrer durante todo o dia aqui na RS 135. De acordo com os indígenas, a pista deve ser liberada a cada 15 minutos. A principal reivindicação dos caigangues aqui no Alto Uruguai é que eles desejam participar do processo de seleção das autoridades que comandam a FUNAI. Está mudando tudo os funcionários da FUNAI, está botando as indicações, nós estamos muito contra isso, então nossas reivindicação é isso aí. E depois ele está tirando os direitos nossos, porque na lei ali, então daí nós estamos reivindicando isso aí para não derrubarem as leis. E eles têm que ouvir nós que queremos os funcionários da FUNAI ali, não ele indicar ele sozinho, né? Alguns motoristas concordaram com as reivindicações dos indígenas. Se eles estão buscando o direito, né, manifestar, é importante, porque se não tem outra maneira, né?
Já outros lamentaram a ação de impedir o tráfego de veículos na rodovia. Cada um tem o seu direito. Agora, bloquear uma rodovia com quem está afim de trabalhar, pagar imposto direitinho, acho que isso aí é um mal, né? E destacaram o perigo de se fazer o protesto no local, que é de pouca sinalização, segundo os condutores. Um local perigoso, entende? E a polícia que está aí devia cumprir a função dela e orientar esse pessoal que não fizesse isso nesse local, talvez, mas na reta ali, que os motoristas têm visão, né? Soldados do Comando Rodoviário da Brigada Militar acompanham a mobilização no local. A nossa produção entrou em contato com a coordenação da FUNAI aqui no estado, que não quis se manifestar. E o presídio de Lajeado vai ser interditado. Veja essa e outras informações em mais um resumo de notícias desta terça-feira. A interdição do presídio de Lajeado foi determinada pela justiça após a fuga de um detento ontem à noite. A casa prisional também está superlotada e em condições precárias. 329 presos dividem um espaço com capacidade para 122 pessoas. O prazo para interdição ainda não foi definido. O secretário de Segurança, César Schirmer, determinou que a SUSEP investigue os fatos envolvendo a fuga. O apenado foi resgatado por comparsas em uma unidade de pronto atendimento, após simular problemas de saúde. As exportações do Rio Grande do Sul totalizaram mais de US$1,7 bilhões em maio, um aumento de 11 milhões em relação ao mesmo mês do ano passado. Os dados foram divulgados hoje pela FEE. Esse crescimento é resultado da elevação dos preços. Com isso, o estado permaneceu como o terceiro maior exportador do país, com 9% das vendas externas brasileiras. E mais de 1,5 milhão de trabalhadores ainda não sacaram o abono salarial. O prazo termina nesta sexta. O valor, que varia de R$ 78 a R$ 937,00, pode ser sacado em agências da Caixa e do Banco do Brasil. Tem direito ao abono quem trabalhou com carteira assinada por pelo menos 30 dias em 2015 e teve remuneração média de até 2 salários mínimos. E depois do intervalo, veja que o tempo começa a mudar amanhã no estado. E ainda, pronto-socorro do Hospital Geral de Caxias do Sul fecha por causa da superlotação. É em instantes. O panorama está de volta e vamos ver agora como fica o tempo amanhã. O mapa mostra pra gente que vem mudança por aí. Quem mora no sul, na campanha e também aqui na região oeste, pode precisar de guarda-chuva amanhã. É que áreas de instabilidade associadas com uma frente fria vão provocar chuva passageira nessa região aqui da fronteira. Já no centro, o tempo segue firme, mas a nebulosidade aumenta. E nas outras áreas, o sol também predomina. Como ficam as temperaturas? Essas vão ficar bem parecidas com as de hoje. Em Rio Grande, tempo instável, com mínima de 18 e máxima de 22. Já em Santa Rosa, as temperaturas variam dos 14 aos 24 graus. Mesma máxima que vai fazer na capital amanhã, onde o tempo segue firme, sol predominando. Fernanda. A Prefeitura de Porto Alegre ainda não sabe quando irá reabrir a unidade básica de saúde Morro dos Sargentos, na zona sul da capital. O postinho foi fechado na segunda-feira, após mais um episódio de violência na região. O caso também voltou a chamar atenção para a segurança, ou a falta dela, nas instalações e no entorno dos postos de saúde da capital. O pequeno prédio da Unidade Básica de Saúde, bem no meio da Vila dos Sargentos, no bairro Serraria, continua cadeado. Desde ontem, o posto não abre para o atendimento e os funcionários foram deslocados para a Unidade Camaquã. A 500 metros dali, no domingo, a polícia encontrou um corpo esquartejado de uma pessoa que ainda não foi identificada. A Brigada Militar intensificou as rondas pela vila, mas nas ruas, o movimento dos moradores nesta manhã era pequeno. Até a Escola Estadual Custódio de Melo, que manteve o funcionamento, colocou o cadeado no portão após a entrada dos alunos. Vizinhos de outros bairros da região conflagrada pelo tráfico testemunham o aumento da insegurança e do medo.
Muito precária a segurança, né? A gente se sente completamente refém. Eu já fui assaltada, já levaram o meu carro. Antigamente, tu saía, tu deixava as coisas abertas, tu podia passear, tudo tranquilo. Hoje, tu fica espiado até quando passa uma moto, quando passa uma bicicleta, qualquer coisa, tu já fica espiado, achando que vai assaltar as pessoas. Bom, tu pode ver que até as pessoas, quando passam por ti, nem te cumprimentam, né? Já fico tudo te olhando, né? Nesta madrugada, a Brigada Militar prendeu um homem de 22 anos com duas pistolas, uma espingarda calibre 12 e drogas na Vila dos Sargentos. O comandante do 1º Batalhão, responsável pela área, garante a segurança do local. Muitas vezes eles não entram em confronto conosco, né? Mas entre eles mesmos, né? Geralmente, quando a brigada está presente, eles não buscam esse contato, né? Nesse sentido, a abertura do posto de saúde, a segurança estaria garantida em relação à Brigada Militar? Com certeza, com certeza. A Brigada Militar garante a abertura do posto. O que a gente lamenta só é que ele foi fechado sem nos avisar, né? Se nós tivéssemos sido avisados, a Brigada Militar tivesse sido avisada, nós teríamos tomado as medidas já para garantir essa sensação de segurança que as pessoas muitas vezes dizem que não possuem naquele local. Os funcionários do posto estão recebendo apoio psicológico, segundo o coordenador da Atenção Básica do município. O tema foi discutido em audiência pública da Comissão de Saúde da Câmara Municipal. Mas a Prefeitura ainda não tem data para a reabertura da unidade e estuda até outras alternativas. Uma das opções que a gente está tratando é de repensar o local da unidade próximo da comunidade, mas o local exato da unidade de pensar em mudar. Já existe inclusive um pedido da comunidade para a construção de uma nova unidade de saúde. Nós estamos trabalhando com essas opções. Os vereadores já tinham pautado, antes da Vila dos Sargentos, o tema da segurança nos postos, depois do registro nesse ano de 48 casos de violência em unidades de saúde da capital. Além de integrar o trabalho com a Brigada Militar, uma das cobranças foi pela ampliação da atuação da Guarda Municipal. Tem 290 guardas municipais aprovados no último concurso do ano passado, que o secretário ainda não disse se todos ou uma parte deles serão chamadas. O plano plurianual que veio para casa também não é claro nesse sentido. A Secretaria de Segurança do município enviou o coordenador da Guarda Municipal, que não deu previsão sobre a chamada de novos profissionais e explicou a atuação da guarda. Mas isso é uma decisão de governo em que eu não posso opinar de como isso vai ser tratado. A Guarda Municipal atua em 100% dos postos da capital, a não ser que o entendimento deles seja o de uma presença física nas 24 horas lá. Isso sim não acontece. Mas segurança não se dá por essa forma, né? O que acontece é um atendimento nas 24 horas desses setores, sendo que no horário fora de expediente é atendido por tecnologia, ou seja, um sistema de alarme, alguns inclusive por câmera. Na Serra, outro problema. O pronto-socorro do Hospital Geral de Caxias do Sul está com as portas fechadas. O atendimento é 100% do SUS. Pois é, o anúncio foi feito esta tarde pela direção do hospital. E o motivo é a superlotação. São 19 anos de uma história que é referência no atendimento pelo SUS. Porém, o HG está passando por um de seus momentos mais delicados. A direção do hospital emitiu uma nota oficial na tarde dessa terça-feira, informando à comunidade que, para manter as condições mínimas de segurança no atendimento aos pacientes adultos de Caxias e região, em virtude da lotação, o seu pronto-socorro estará temporariamente fechado. Esta é a sala vermelha, uma das salas do pronto-socorro do Hospital Geral. Aqui tem pacientes em regime de UTI, que deveriam estar nas salas específicas dentro do hospital, mas vieram para cá. A situação aqui na sala vermelha e em outras alas preocupa, porém, à medida que novos leitos forem sendo liberados, vão ser colocados à disposição do pronto-socorro para os pacientes encaminhados pelo município. A gente vem por alguns dias já com uma superlotação do nosso pronto-socorro e hoje culminou com todas as nossos espaços físicos lotados, inclusive a sala de emergência, onde é uma sala que nós precisamos ter vaga para atender aquele paciente que vem numa parada cardíaca, num AVC. Então, isso, a nossa preocupação
em manter a qualidade desses pacientes que estão ali. A atual situação da saúde pública no município também preocupa e causa impacto no hospital geral. Greve dos médicos aqui no município, a não abertura da UPA Zona Norte, isso contribui para essa superlotação, essa situação da saúde pública aqui do município? Olha, eu entendo que é um somatório. Na realidade, não é só a greve, não é só a UPA. Nós temos, assim, nos últimos anos, a demissão dos metalúrgicos aqui no nosso município. Foram muitos metalúrgicos que tiveram seus empregos, foram demitidos. Essa população acabou migrando para o sistema de saúde. Então, perdeu o emprego, acaba deixando o seu plano de saúde e acaba migrando para o SUS. Isso é um fator. O fator climático também é um fator importante, porque, historicamente, sempre no inverno há um aumento da demanda, principalmente das demandas respiratórias, isso também ocasiona, e temos que falar, sim, da greve dos médicos, que acaba também aumentando a nossa demanda espontânea. Quem tem cirurgia marcada e outros procedimentos padrão continua sendo atendido normalmente. Porém, a orientação às pessoas da comunidade que necessitarem de assistência é que dirijam-se ao pronto atendimento 24 horas ou às unidades básicas de saúde. E aqui em Porto Alegre, 39 bairros ficaram sem água nesta terça-feira devido a trabalhos de manutenção no sistema Menino Deus, que abriga a maior estação de tratamento da capital. Uma das regiões atingidas foi o Centro Histórico, onde está agora o repórter Carlos Vogt, que nos traz mais informações novamente. Olá, outra vez, Carlos, tudo bem? Pois é, gurias, o corte no abastecimento de água foi programado e foi avisado com antecedência pela Prefeitura. Mas o que pegou todo mundo de surpresa foi o atraso no reabastecimento da água, que deveria ter começado a partir das 6 horas da tarde de hoje. O atraso aconteceu porque foi encontrado um problema numa válvula. Agora, a nova previsão é que a água retorne entre o fim da noite de hoje e a quarta-feira. E só para vocês terem uma ideia do problemão que isso causou, 36% da população aqui da capital foi afetada. Gurias, é com vocês. Ok, obrigada, Carlos. Muita gente com transtornos por causa da falta d'água. É verdade. Bom, vamos falar agora sobre integrar para prever eventos climáticos severos. Uma conferência uniu hoje autoridades e especialistas do Rio Grande do Sul e países do Prata para analisar formas de desenvolver esse processo. A avaliação é de que ainda há muito a avançar. Para o Estado, convém lembrar que muitos dos fenômenos que afetam a população começam em territórios estrangeiros próximos. O Rio Grande do Sul é um estado que sofre com os extremos climáticos. A estiagem de 2015 causou perdas na produção. No ano passado e em junho desse ano, vários municípios gaúchos foram castigados pelas enchentes. Eventos que, se não podem ser evitados, podem ser previstos e monitorados para reduzir danos. A possibilidade de integrar os sistemas de monitoramento das condições hídricas e meteorológicas do Brasil, Argentina e Uruguai é o tema central da Conferência Internacional de Recursos Hídricos. Esses eventos, eles vêm normalmente pelo lado da Argentina. Então, com a previsão deles, nós poderemos saber com antecipação aquilo que está ocorrendo. O governador participou da abertura da conferência. Atualmente, a sala de situação da Secretaria do Meio Ambiente monitora e prevê eventos extremos no Rio Grande do Sul. Um convênio integra a rede com a Argentina e o Uruguai. O assessor do Ministério da Agricultura e Ambiente da Argentina, Andres Rodrigues, é um dos palestrantes da conferência. Ele explica que também existe um sistema de alerta da Bacia do Prata que se nutre de informações dos organismos dos 5 países do Prata: Bolívia, Paraguai, Argentina, Uruguai e Brasil. Hay que poner en contacto para sumar esfuerzos, aprender de los errores, intercambiar experiencias, sumar capacidades tecnológicas para poder constituir entonces una red real, no una red en un mapa, sino una red de servicios. A Conferência Internacional de Recursos Hídricos prossegue até amanhã no Centro de Convenções Everest de Porto Alegre. Além da integração entre os países, o evento também promove a coordenação entre os diferentes níveis de governos, como os estaduais e provinciais, e a comunidade científica. E você fica agora com o Debate TVE, que vai discutir as políticas públicas sobre drogas. Uma ótima noite para você. Boa noite e até amanhã. Thank you.
Panorama, apoio cultural Banrisul, o grande Banco do Sul e Celulose Rio Grandense.